Bolsonaro perdeu a eleição e perdeu o cercadinho no Palácio. Aí agora eles querem, deputados, fazerem o cercadinho aqui no plenário da Câmara com argumentos completamente inviáveis. Gasolina de Bolsonaro era mais de R$ 9. Chegou a R$ 10 no país, pessoal. O povo brasileiro tem memória, por isso Bolsonaro perdeu a eleição. Outra coisa, ficam aqui querendo agora fazer uma CPI, mas CPI para quê? Para defender os meliantes e terroristas que quebraram tudo, que queriam golpe? A CPI de vocês é para defender meliante que está lá na papuda e na colmeia? É para isso que vocês querem CPI? Para proteger os bandidos que quebraram aqui em Brasília as questões, as coisas públicas? É CPI para defender meliante? Ora, pelo amor de Deus, o Brasil precisa de coisa séria.